Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é sábado e eu já estou pronta aqui porque hoje eu vou levar Matheus no futebol. Hoje ele joga em casa, então dá para eu levar ele direitinho e também depois fazer algumas coisas que eu quero fazer. E aí, estou pronta aqui, coloquei essa blusinha bem básica da Primark que eu mostrei para vocês no vídeo anterior. E aí, como eu tô toda básica, ó, essa calça aqui é da Pull&Bear e esse sapato aqui, gente do céu, pensa num sapato confortável. Foi esse aqui que eu encontrei. Ai, meu cabelo desceu todo. Olha, encontrei esse sapato numa loja que se chama Van Haren. Foi super barato e dá até para usar sem meia. Menina, eu fiquei impressionada porque o sapato não machucou de jeito nenhum. E eu gosto desse tipo de sapato que só enfia o pé e vai embora, porque eu acho que é uma praticidade. E aí, como eu tô toda básica, coloquei um cintinho aqui que eu tenho há séculos e eu não sei de onde que é esse cinto, mas só para dar uma incrementada. As pulseiras, que eu acho que vão virar bate-pulseiras, né? Mostrei também para vocês no vídeo anterior. Coloquei uma corrente aqui mais grossa e um brinquinho, que esse brinco aqui é da Action. Eu tenho vários brinquinhos, assim, argolas que a gente encontra na Action. Uma cartelinha, assim, com vários. E aí, como eu já tenho bastante detalhe, né? Eu coloquei coisa mais neutra. E estamos prontos para sair. Vou colocar uma jaquetinha, porque minha gente, tá chovendo. Ontem, não, antes de ontem, quinta-feira, deu um pé d'água aqui, mas um pé d'água tão forte que eu fiquei com medo, viu? Ontem também choveu e hoje também choveu o dia inteiro. Espero que na hora que esses meninos estejam jogando lá, não chova, porque meu pai, jogar futebol na chuva, ai, é muito ruim, né? Acho eu. Vou agora no supermercado, e no supermercado de sábado é muito cheio, mas estou aqui. Sempre tem que ter uma moedinha, de vez em quando eles dão essas moedinhas aqui no supermercado. Esse aqui é de outro supermercado, mas cabe aqui nesse supermercado que eu vou. Pronto. E agora as sacolas, que também sempre tem que trazer, viu? Se você não quiser comprar, né? Pois eu quero ver se eu preparo um molho de carne moída e frango já para semana. É tão bom quando eu consigo me planejar para poder adiantar algumas comidas para semana, viu? Negócio se chama planejamento, minha gente. Queria ser muito mais planejado, viu? Começando agora a época dos chocolates. Ó, as pralinas típicas, né? Belga. R$4,99. Cereja. Ferrero Rocher. Gente, tem de tudo quanto é qualidade que você quiser. Um álcool. Olha só. Trufas. Tinha umas outras aqui que eram maravilhosas. Essas aqui também são, mas olha, bem belga mesmo, né? O que mais? Côte d'Or também. Esse aqui é uma delícia, gente. Esse é uma delícia, viu? Olha só que gracinha. Tá vendo? Pro outono. Uma coisa que eu não gosto é marzipan. Olha aqui. Vocês gostam de marzipan? Eu não, viu? Um monte de opção aqui. E também tem waffles. Eu tô aqui no Aldi e tem panela de pressão da Tefal. E eu acho, não sei quanto é que tá. Ah, R$69,99. Isso. Snell Copan. Panela de pressão. Eu gosto sempre de ter um sorvetinho em casa. Mas, gente, eu amo esses Snickers aqui, sorvete, viu? Uma delícia. Também vou pegar esse waffle aqui, ó. Que é uma delícia. Você coloca no forno por 4 minutinhos. Fica uma delícia, gente. Vou colocar no carro. Eu já fui em casa deixar as compras do supermercado. Agora eu vou aqui comprar um negócio que eu preciso pra tingir uma calça. Gente, presta atenção no céu. Mas já deu um pé d'água aqui. Meu Deus do céu, chove e depois vai e para, sabe? Bem rápido. Agora eu vou ali na loja comprar esse negócio para poder tingir uma calça. Eu adoro passar aqui por esse lado das maquiagens. Tô aqui na Catrice. E, gente, esses batons aqui, ó, eu adoro porque são bem pigmentados. Custam R$4,99. É um mate, mas é um mate cremoso. Aqui da Maybelline, eu gosto desses aqui, ó. Gente, esse batom, ele não sai nem
pelo decreto do Papa, viu? Fica na boca bastante. Outra marca bem baratinha que eu gosto bastante dos esmaltes é a Essence. Tem várias cores legais e também adoro esses essas máscaras, ó. Eu só tenho lá em casa máscara à prova d'água. Agora eu quero escolher uma aqui que não seja à prova d'água, mas tem várias opções e ainda tá com 20% de desconto quando você compra 4 coisas. Mas é bem baratinha, viu? R$3,99, R$2,99. Amo. Olha só esse blush highlighter aqui. O tanto que ele tá lindo. Ai, tem formato de flor. Será que dá pra abrir? Dá não. Olha. Lindo, né? Consegui abrir pra poder mostrar melhor pra vocês. Olha. Que charme. Essa flor aqui. Isso daqui que eu vim comprar, gente. Pra poder colocar na máquina de lavar. E tingir. A minha calça, mas eu acho tão caro, 12 euros. Vou pegar um pretinho, porque a calça é jeans preta, e aí eu acho que vai ficar legal. Vou ver aqui direitinho. Outra coisa que eu adoro ver aqui são as bijuterias. Olha esse brinco, que lindo. Tem vários brincos aqui, sempre legais. Olha essas cartelinhas. São bem interessantes, né? Porque tem vários. Olha, eu comprei um desse daqui, só que foi na Action. E aqui tá 15. E o meu acho que foi R$2,99. Ai, olha esse aqui, que lindo. Tem assim também. Ai, gente, eu amei esse aqui de lacinho, só que eu tô achando ele bem longo. Não podia ser um pouco mais curto? Lindo, né? Olha que coisa mais linda essas colherzinhas aqui. Olha. Ai, são lindas, né? R$4,99. E tem... garfinhos também. Ai, gente, que fofura. São bem pequenininhas as colheres. E os garfos também, né? Agora estou aqui com a minha sombrinha. Que eu vou ver Matheus jogar um pouquinho, né? O jogo dele aqui hoje. E eu não tenho um casaco que é capa de chuva, sabe? Nunca tive. Só esses casacos assim mesmo. E ainda tô sem capuz. Tenho que providenciar um casaco de chuva pra mim, porque, meu Deus do céu, chove demais aqui, viu? Bom dia, gente. Hoje já é domingo. Menina, ontem eu fui lá levar Matheus, né, pra poder jogar o futebol dele. E eu ia assistir também. Geralmente, quer dizer, eu assisti. Mas geralmente quem faz isso é meu sogro ou meu marido, né? Leva Matheus sábado ou domingo pro futebol. Só que dessa vez eu fui. Aí na hora que eu cheguei lá, encontrei meu sogro. E aí, gente, na hora que terminou o jogo, na cantina, eu bebi com meu sogro uma taça de cava, que é espumante. E aí, menina, eu cheguei em casa... molinha, porque eu acho que eu não tinha comido, eu não tinha comido nada, eu só tinha tomado café da manhã. E aí, eu comi um hambúrguer com essa cava. Menina do céu, eu tava morrendo de fome. Aí eu cheguei em casa e não prestava mais pra nada. Fui deitar e descansar e depois comi alguma coisa e dormi. E aí, hoje eu vou compartilhar um pouquinho com vocês do meu dia. Eu levantei cedo, já fiz um molho pro... macarrão para espaguete, né? E para lasanha, coloquei o frango também para cozinhar e o feijão. Coloquei o feijão para cozinhar, então já me adiantei. Agora tô aqui arrumando minha cama e já estou quase pronta porque eu preciso dar uma ida lá na Action. Vamos lá, né? Terminar isso daqui rapidinho. E aí, eu vou levar vocês também lá para Action. Preciso comprar sabão para poder lavar roupa. E quero passar também no supermercado, novamente, porque eu quero comprar um cheesecake lá do Albert Heijn. Ô, gente, eu estou obcecada com essa roupa de cama aqui. Na realidade, é a capa do edredom que a gente compra, né, com as fronhas da IKEA. É bem macio esse tecido e eu lavo e coloco novamente. Prontinha aqui a minha cama, arrumadinha. Mas eu amo essa estampa, achei tão bonita aqui.
né, com essas almofadas, eu acho que ficou bem bonito. Ah, inclusive, se você não viu, né, a transformação aqui do quarto, tem um vídeo onde eu dou várias dicas de decoração, tá bom? Só você procurar aqui no canal que você vai encontrar. Ô, gente, hoje o clima tá melhor do que ontem. Ontem dei sorte que na hora que eu tava lá assistindo o jogo de Mateus, só dei uns pinguinhos e eu tinha levado a minha sombrinha, então deu super certo. Mas na hora que acabou o jogo, desceu um pé d'água, que eu falei assim, nossa senhora, o jogo acabou bem na hora certa. E aí, ó, deixa eu mostrar para vocês o que eu estou usando hoje. Coloquei essa camisa aqui que eu tenho há séculos, é da Mango. Como o tempo tá bom lá fora, eu decidi colocar uma camisa e a calça que eu comprei na Primark semana passada, calça branca. Também, como o clima está bom, né? Coloquei uma calça branca e esse tênis aqui, o Samba. E assim, estamos prontas para o domingão. Vamos lá agora? Eu vou dar uma entradinha aqui nessa loja porque eu vi que tem uma coleção nova e eu quero mostrar para vocês. Vamos lá? Ah, infelizmente, quando eu entrei na loja tinha música, mas eu vou mostrar para vocês algumas coisas. Achei essa bandeja lindíssima. Essa outra peça também é muito bonita, gente. Olha só que linda. Tinha muitas coisas legais. O interessante é isso, né? A gente vê a coleção nova que eles estão trazendo. Olha só esse prato bolinha. Esse branco aqui também maravilhoso. Perguntei lá se tinha o maior, mas não tinha, viu? Só o de sobremesa. Essa caneca eu achei super diferente. E esse copo, olha só que coisa mais linda de viver. Outra coisa que tem são esses lacinhos lindos. Gente, tinha muita coisa legal nessa loja, viu? A gente sabendo, né, olhar direitinho. Achei que esse prato estava com preço muito bom também. E também é um formato lindo de prato, né? Olha só essa coleção assim, mais verão. Achei essa jarra linda também. Olha, gente, muita coisa bonita, viu? Guardanapo de papel também lindíssimo. Olha só esses pratos. Achei também muito bonito, né? A cara do verão. Mas agora aqui nós estamos entrando no outono, então já tem uma coleção com as cores mais diferentes, né? Olha só essas abóboras, que lindas de viver. Gente, tinha muita coisa legal, viu, nessa loja. Essa tigela também achei lindíssima. Esses pratos que eu vou mostrar para vocês estão lindíssimos. Lembra que eu mostrei para vocês uns nessa pegada? Só que esses aqui são mais assim a cara do outono, né? São lindos também. E essa xícara, que fofa. Olha só que linda. Gente do céu, eles estão arrasando, viu? Olha esses tons de burgundy. Essa bandeja, minha gente, eu estava louca querendo uma bandeja assim, nesse formato, porque está super em alta. Olha esse cachepô, que lindo também. Eu fiquei assim, de boca aberta com os itens que eles têm agora na loja. Esse tipo de moldura também, gente, está super em alta, viu? Olha só, várias cores lindas de viver. E esse cisne, meu pai eterno, eu só não trouxe para casa porque eu tinha um. Ele custava 15 euros, viu? Eu tinha um, não, eu tenho, na realidade, né, dois. E esses porta-velas, olha só que fofura, meu Deus! Olha, dessa vez, como eu falei para vocês, eles capricharam na coleção de outono e inverno, viu? É sempre bom a gente dar uma entrada para dar uma olhadinha, né? Pegar aquela inspiração. E aí eu aproveito e mostro para vocês. Eu acho esses porta-velas lindíssimos também. Tinha de duas cores, essa cor aqui e um burgundy, né? Um mais vermelho. Olha ele, que lindo! Amei. Essas molduras também estão super legais, viu? Tô aqui na Action e graças a Deus que não tem música aqui, então eu vou poder mostrar para vocês algumas coisas. Preciso pegar uma peneira aqui, porque a peneira lá de casa acabou. Acabou não. Na realidade, ela acabou, né? Porque ela quebrou esse pedaço aqui. E Breno usa bastante para poder fazer as coisinhas dele. Olha só essa vasilha com tampa. É sempre bem-vindo uma tampa, né? E a cor tá muito bonita. Tem essa cor aqui, verde, que eu acho linda também. Tem ela maior e tem dessa cor aqui. E é dessa marca, ó, Mepal. Uma marca bem boa. E ela é livre de BPA, que é bem interessante, né? Olha que lindo esse azul, gente. A loja já está cheia de coisas pro Natal. Achei essas coisas aqui bem diferentes. Olha só essas árvores. Interessante, né? Ó, tem um monte de coisa, viu? Eu sempre olho aqui na Action
as molduras, porque é o preço mais em conta que a gente encontra e de vez em quando a gente encontra coisa bem legal. Olha só essa moldura aqui com esse passe-partout. Achei tão bonitinho, pode deixar essa gravura, né? Ou pode colocar uma foto. Achei muito lindo, viu? Parei aqui nessa parte pra ver se tem alguma coisa interessante. Ó, eu compro dessas cartelinhas assim, tá vendo? E tem várias opções. Amo. R$1,99. E aqui tem essas outras opções. Ó, essa daqui que eu tô usando é daqui também. Olha que lindo. Tem várias, gente. Mas eu vi esse colarzinho aqui, olha, com o coração. Lindo, R$2,59. Aí tem assim, ó, com os quadradinhos. Essa. Qual mais? Olha, esse daqui também é um colar. O que mais que tem? Olha esse aqui, que lindo. E é de stainless steel. Stainless steel. Então, em preto. Mais. Isso aqui é igual aquele outro. Vamos ver o que tem aqui. Ó, argolas. Essas aqui são em prata. Ó. Aí vi que tem um monte de anel aqui agora também. Olha que lindo esse. Esse outro aqui também é diferente. Esse brinquinho aqui eu tenho, ó. Usei pra caramba, uso. Mas o meu é esse daqui. Lembra que eu mostrei lá no Cravado pra vocês? É aqui, foi R$2,99. Então, eu sempre olho aqui, porque aqui é bem mais baratinho essas bijuterias. Olha essa pulseira. Gostei. Anelzinho colorido. Aí tem que olhar bastante aqui pra ver o que tem. E se quiser comprar, porque depois na hora que volta já não tem mais nada. Ó, acabei encontrando esses três brincos aqui, que também estão muito bonitos. O Breno pediu pra poder levar pra ele Guaraná, e aqui na Action também é o preço mais barato. Mas só que você paga 15 centavos a mais, como se fosse um dia de calção da latinha, sabe? Quando você devolve a latinha, você recebe os 15 centavos que você pagou. Vou pegar algumas aqui pra eles. Almoço aqui na frente, na minha frente, com a latinha do Guaraná, gente. E o homem é polonês. Legal, né? Depois que eu saí da loja Action, eu resolvi passar em uma loja de plantas. Eu adoro passear por essas lojas porque eu acho que traz bastante inspiração pra gente. E aí eu decidi mostrar pra vocês um pouquinho. Olha só, eles fazem vários arranjos para essa estação do ano também, ó. Então o pessoal pode chegar e já tem um arranjo pronto para poder presentear, né? E aí eu resolvi mostrar para vocês um pouquinho dessa loja, porque é tão bom a gente andar entre as plantas, entre as flores, ver essas cores maravilhosas, né, que alegram. Ai, gente, eu adoro. Para mim é uma terapia, viu? Dar uma andada, dar uma passeada entre as plantas. Como eu falei para vocês, querendo ou não, a gente pega uma inspiração aqui, uma inspiração ali, né? Olha só que lindas essas abóboras. Muito legal, né? Uma quantidade bem boa. Ó, então lá no Kratvat eu comprei esse negócio aqui para poder tingir. Peguei no preto mesmo. Peguei um chocolatezinho que eu tava precisando. E o que eu queria mostrar para vocês é esse guardanapo de papel aqui. Olha só que lindo de viver, gente do céu. E foi bem baratinho. Já tô doida pra fazer um faça você mesmo com esse guardanapo, viu? Nossa, olha. Deixa eu mostrar pra vocês a calça que eu quero tingir. Gente, tem essa calça aqui da Levis que quase tava andando sozinha de tanto que eu usava. Aí um dia eu cheguei em casa e fui pintar a parede, aí caiu um pouquinho de tinta aqui. Passei um produtinho pra ver se tirava, mas fez. Foi esse rombo, tá vendo aqui, ó? Então, por isso que eu quero tingir, porque a calça está boazinha e eu uso muito. Uma pena, né? Poderia ter cortado para fazer uma bermuda, mas eu uso calça mais. Então, vamos ver se fica melhor, né? Pelo menos eu acho que vai tampar esse negócio aqui, essa mancha aqui, tá vendo? Acabei de tirar a calça da máquina. Ela ficou pretinha, só que aonde que eu precisava que tivesse tingido, olha só, não tingiu. Eu tinha mostrado só essa parte aqui pra vocês,
mas aqui também. E olha só, gente, uma pena, viu? Mas a calça ficou pretinha. Infelizmente, não fez o que eu queria, viu? Olha só que dó. Gente, deixa eu mostrar para vocês que eu trouxe essas duas pulseirinhas. Eu já tinha essa de coração, que também é da Action. E hoje eu comprei essas outras duas para poder usar assim junto. Olha só, são lindinhas, né? Oi, gente, já são quase 7 horas da noite, a gente já jantou por aqui. E antes de eu encerrar esse vídeo, eu queria passar aqui para poder desejar uma excelente semana. Vou tomar um banho, vou ver se eu edito o vídeo hoje ainda. Como a gente tem um fuso horário de 5 horas, então vocês vão assistir ainda hoje, vai ser mais ou menos em tempo real, né? E é isso, queria muito também agradecer o carinho, a presença de vocês aqui, tá bom? E uma excelente e abençoada semana e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!